Conhecido nesta merda. Eis, não nada. Temos 59 dias para conseguir encher, para conseguir vir aqui comprar o que a gente precisa, nomeadamente soro direcionado. Temos conseguido ganhar dinheiro suficiente para comprar isto 3 vezes. É a sorte que eu tenho. É a gente arranjar uma técnica boa para conseguir isso. Bom, lá mais uma voltinha que é para a gente depois ir os evolve vou fazer uns reacts, uma coisa assim do género, a gente já vê. Eu disto só quando não me sinto reduzido sempre a fazer mais de 2 runs disto. Uma outra não correu nada bem e afinal a gente já não vai a um outro mapa. Queria ir a outro mapa para ver quais são as minhas chances, mas se eu neste estou a ter tanto azar, acho que nem vou mexer no outro mapa. Sim, porque a gente depois vem aqui para este lado, deste lado dá para a gente vir para aqui e a gente segue logo para ali. Pois eu spawnei perto da minha saída, só que a cena é, eu não tenho itens nenhum que justifiquem eu sair. Então só vai aqui abaixo tentar pegar itens. Se não tiver aqui nada. Jeito.
construir. Nem vou arriscar mais. Já arrisquei demasiado só vir aqui a este lado. Ah! E das costas, meu. Que merda. Então, como é que é, pessoal? Está tudo bem? A gostar a minha sorte no Lost Light, mas estou a ver que sorte tenha nenhuma. Duas runs nas duas pelas costas. Stop hiding! I saw you! Stop hiding! I saw you! Be a man and come out! Let's have a shootout! Be a man and come out. Let's have a shootout. Stop hiding! I saw you! Someone's on our tail! Kill him! Roger. All clear. Over. O ponto de extração é longe de uma merda daqui. God damn it, someone's on our tail. E para piorar, tem que parar ao pior sítio possível para poder estar. Roger, all clear. Over.
Nothing here. Over. All clear. Over. Someone's on our tail. Kill him! Agora estou fodido. Quando se explodir, eu não vou se explodir, não vou. Eu vou insistir. Toma, moço. Estou tão cagaçado com esta merda que já nem sei para onde ir. Já estou a voltar para onde vim, caralho. Eu perdi essa. Fazes bem, mas digo-te uma cena. Isto hás de tentar sempre no começo, tenta tipo arranjar uma forma, organizares logo de início o teu inventário, que é o que eu faço. Aumenta o storage, o conseguires do início, que é para depois teres uma facilidade enorme em organizar o teu inventário. Porque vais fazer várias runs, vais conseguir vários materiais que não vais usar logo imediatamente. Mas aconselho-te a não ser que tu tenhas 100% de certeza que aquele material que tu estás a pensar desmantelar ou estás a pensar a vender, tens 100% de certeza que ele não te vai ser útil. Se tiveres mesmo uma certeza absoluta, vende-o. Nem penses duas vezes. Porque se não fizer, depois é pior para ti, porque vais chegar a um ponto em que não vais ter espaço no teu storage, vais ter carradas de cenas amontoadas que depois não vais poder usar nenhuma. E mesmo se não as vendes no momento, podes sempre guardar, porque se as vendes mais tarde, por acaso estás a precisar de dinheiro para depois comprar uma arma, para poderes ir fazer uma run ou coisa assim, tens lá sempre. Não fazes como eu, fazes todas as vezes que fores fazer uma run e não tens de preocupar com guardar espaço no storage. Porque cada vez que faço uma run começo a achar que já estou é com usar nesta porra toda. Eu vou com certeza que levou as minhas merdas com ele. Que eu não quero, caramba. Eu já estou mais. Tem jeito de morrer, hein? De 600 e tal, somos para os 100 e tal. Foda-se. Que é preciso ter uma puta de um azar, meu. Nothing here. Hello, this is Alpha Team.
Stop hiding! I saw you! Get me down! Vamos lá, olha lá, não me brotas as merdas todas, eu já estou mais podido. Vamos ver se este gajo vai conseguir salvar. Muito muito algo de caralho. Oh! Lá na outra ponta! Ah! Eu não me salvo! Ah, vem aqui a saltar e a correr! Ah. Eu não vos disse! Vou ia saltar e ia correr. Ah. Onix. E só não lhe dou report. Porque não é calha. Porque também não vale a pena estar a dar report a um gajo que tinha acabado de entrar na partida. Não, pequeninho, aí. Este jogo é muito parecido com Escape from Tarkov. Quem tiver a ver isto já tiver jogado o jogo, digo-vos sinceramente, vão conseguir jogar este jogo muito bem. É fedido no início, porque se vos acontecer o mesmo que acontece a mim, vocês vão estar a morrer muita vez, porque este jogo não perdoa, este jogo vocês fazem merda, fazem-se logo, o jogo nem espera, né? Chega ali, ah tá, fizeste porcaria, então olha, toma! E é com cada esticada que este jogo vos dá, um caraço. Eu lembro que a primeira vez que eu fui numa run, que o corrombo é bem, fui fazer outra a seguir, uma foda-se. Tudo que eu tinha foi tudo com caraças. Primeira vez que eu joguei este jogo. E foi aí que eu disse, peraí que isto é tão... Isto é tão... rígido quanto o Tarkov, quanto o Escape from Tarkov. Não há hipótese. Ora,